Porque você vê, você está pensando que não trabalha a cabeça da gente o surfejo que a gente faz? Porque você tem que lembrar as músicas tudo certinha. E essas músicas que eu canto aí, que eu faço o surfejo, pode pegar uma pessoa aí e passar, pegar o caderno do álbum que tem, a nota tá tudo lá que eu dou aqui. Tá tudo lá. Porque senão eu não posso surfejar. E o surfejo é a mesma coisa que eu estivesse tocando. Inclusive, passou um músico daqui e comentou que o senhor dá as notas de acordo com a melodia da música. Perfeitamente. E você mantém até as alturas das notas. Perfeitamente. Você dá a altura e... surfejo. Eu mantenho aqui nos meus lábios aqui as alturas das notas e o tempo dela também, porque cada nota tem seu tempo de ficar tocando.